Alecrim, o Verdão, já tá com um treinador novo, viu? É isso, Arnaldo Lira é o nome encarregado aí de comandar o Alecrim na segundona do estadual. Um novo desafio aos 64 anos. O experiente técnico Arnaldo Lira foi apresentado oficialmente ao Alecrim nesta segunda-feira. Ele ficará no comando técnico do clube, que foi campeão da segunda divisão no ano passado, e este ano vai tentar voltar à elite do futebol potiguar. O Alecrim é uma equipe que já foi 7 vezes, conseguiu ser campeã, né, do futebol aqui do Rio Grande do Norte. E a gente veio com a perspectiva de fazer um grande trabalho. São mais de 30 anos de carreira como treinador. E no currículo, passagens por diversos clubes, como CRB, Paysandu, Ceará, ABC e Sampaio Correia. O novo treinador conheceu parte do elenco que deverá mudar ao longo das semanas, com a chegada de novos reforços. A estreia do Alecrim na segunda divisão está prevista para acontecer no dia 1º de outubro contra o Laguna. O novo comandante, Arnaldo Lira, terá que correr contra o tempo. Afinal, será menos de um mês para a montagem e preparação do elenco. É uma saudade muito grande e o tempo curto, né? Porque você tem que contratar jogadores, tem uma faixa de idade também, 7 acima de 23 anos, então a tarefa se torna um pouquinho mais difícil, mas a diretoria não está medindo esforço, nós estamos tentando, correndo contra o tempo, vamos aproveitar esses dias que faltam para fazer uma equipe competitiva e uma equipe que consiga o acesso para já disputar o campeonato rio-grandense, né? Rio Grande do Norte aqui, já no ano de 2024.